quero falar um pouquinho sobre o trabalho da Roberta Dias. Eu vim a conhecê-la através do YouTube. Depois disso, eu entrei em contato com ela, onde ficou comprovado a expertise da Roberta, o profissionalismo dela. Realmente, eu fiquei encantada. Ela finaliza a sessão de EFT com Theta Healing. Muito, eu não conhecia, né? Então fiquei realmente encantada. Roberta, além de tua paciente, eu sou tua fã. Te agradeço muito, muito mesmo, pelo que eu venho conquistando na minha vida através de ti. Muito obrigada. Seu trabalho vem me ajudando muito desde o ano passado. E eu sigo os seus webinários, você também é minha terapeuta. E eu sei o quanto você é comprometida com o seu trabalho desde o começo que eu comecei a fazer, a seguir o seu trabalho. Eu vi o quanto você é comprometida e quer ajudar as pessoas a melhorar a própria vida. E a minha vida realmente melhorou muito. Eu quero te agradecer enormemente. E quero recomendar o seu trabalho. Até eu já recomendei para outras pessoas, né, no boca a boca. Agora que eu posso fazer isso através de um vídeo, que mais pessoas possam ter acesso. Essa recomendação eu faço com um grandíssimo prazer, porque acredito muito no seu trabalho e aqui na frente está uma pessoa transformada que está confirmando o quanto o seu trabalho é bom. Então, um grande abraço. Gratidão. Eu perdi minha mãe aos 23 anos e aí eu fui a super mulher. Eu não podia ver o meu pai cair, eu não podia ver nada desmoronar, eu tinha que manter os meus estudos, eu tinha que manter a minha vida, eu tinha que ser a super filha. Até que chegou um dia que eu entrei em desespero. Eu comecei a ter a sensação de que eu não daria conta da minha vida sozinha, de que era impossível viver sem os meus pais, coisa que até então eu nunca tinha sentido. Todas as tentativas no sentido de fazer alguma coisa para minha vida eram fracassadas. Eu soube das sessões individuais através dos vídeos na internet. No dia que eu tive uma crise de desespero muito grande, eu vi que eu não tinha tanto fio da meada quanto eu pensei que eu tinha. Foi onde eu me recorri desesperadamente, a Roberta, sempre nas minhas crises, e ela me atendeu. E aí, nós fizemos um atendimento individual. A Roberta, ela tocou realmente na ferida, e a gente foi limpando isso.